encerramento das solenidades de alguma maneira solene para nós, né? Porque é importantíssimo a gente conseguir reunir esse grupo. E essa coreografia eu a conquistei graças a essa moça, Érica, que quando eu a conheci, ela me encantou. Eu a conheci na oficina cultural do ano passado, que a prefeitura organizou comigo, e eu a trouxe para o meu espaço, e durante as sextas-feiras eu abri um horário só para ela, porque ela de fato é muito especial, vocês perceberam, não é? E a conquista dessas meninas atrás, nessa técnica, deve ser a ela. E eu acho que é assim que a gente tem que funcionar. As pessoas e as pérolas especiais têm que agregar aqui e tentar desenvolver um trabalho especial. Agradeço a Érica você ter, enfim, se disposto a fazer esse trabalho e acho que é muito extraordinário para ficar somente dando aula. Quando você quiser, e ela quiser, esse espaço é seu. Tá bom? Obrigada. Cinco meses. Quando chegou aqui um capoeirista, aquele que você olhava assim,
Vocês viram? Coisa bonita. Parabéns, amiga. Quer? Quanto tempo você tem de balé? 9 anos. 9 anos? Formada não aqui. Eu achei esse ouro, não é uma preciosidade? Eu também acho. E essas meninas que se aproveitaram, que nas próximas coreografias eu falarei sobre vocês, que vocês estarão presentes. Eu só queria salientar que, com 9 anos, 5, você segurou essa onda com muita categoria. E queria dizer a você o seguinte, Kevin, que a cidade de alguma maneira te deve uma chance, a oportunidade de você poder desenvolver isso para 20, 30, 40, 50 pessoas. Se eu puder, eu adoraria te dar essa chance. Se realmente, porque é maravilhoso na cidade. Muito obrigada, né, gente? Até. Eu a conheço agora já há 5 anos. Ela, quando eu fui pescar alguns alunos, assim que nós conquistamos esse espaço na Maria Auxiliadora, ela foi uma das que conquistou.